2017. Ano da Palavra. Os pentecostais proclamam um Deus que é próximo, um Deus cujo poder pode e deve ser experimentado aqui e agora. Biblicamente embasado, historicamente preciso, teologicamente consistente. Pentecostes, essa história é a nossa história, de Robert Menzies. Peça já o seu, um produto com a qualidade CPAD. Lições bíblicas, jovens. Lição 12. A educação secular em tempos trabalhosos. A paz do Senhor, querido professor, professora da Escola Dominical. Chegamos à 12ª lição do nosso trimestre. O tema que vamos tratar hoje é a educação secular em tempos trabalhosos. Essa lição tem três objetivos. O primeiro objetivo é conhecer as características da educação em tempos pós-modernos. Refletir a respeito da contribuição do cristianismo para a história da educação e da própria ciência e falar sobre o relacionamento do cristão com a escola e a universidade. Preciso dizer inicialmente que esta lição, além do conteúdo do livro de apoio Seguidores de Cristo, escrevi um outro livro pela CPAD que tem por título O Cristão e a Universidade, um guia para o anúncio e a defesa da cosmovisão cristã no ambiente universitário. Esse livro é muito importante para o tema que nós temos aqui desta lição. Ao falarmos sobre a educação secular, nós estamos falando, é claro, da educação não religiosa. Nós estamos falando da escola, seja a escola pública ou a escola particular, e também do ensino universitário. O tópico primeiro dessa lição fala sobre educação em tempos pós-modernos. Qual a tônica ou qual o teor do ensinamento que nós encontramos nas escolas? Volto a dizer, nas escolas públicas ou particulares e até mesmo nas universidades. Certamente, os cristãos, de uma maneira geral, e os jovens, de uma maneira em particular, têm diante de si um grande desafio ao estarem nesses ambientes educativos. Embora nós saibamos que seja muito importante a educação formal e a educação que nós chamamos aqui de educação secular, obviamente que há um desafio enorme para a fé cristã, por conta das características que vamos mencionar agora, na sequência. Alguns números apresentados por pesquisas vão dizer, em relação à universidade, que 60% dos jovens cristãos que entram na universidade, após o término do curso de nível superior, 60% afasta-se da fé cristã. Obviamente que é uma quantidade elevada. Diante de um número tão elevado como este, muitas pessoas, inclusive alguns líderes, vão recomendar ao jovem cristão que não vá para a universidade, porque, segundo eles, mais cedo ou mais tarde, a fé desse jovem vai esmorecer, vai enfraquecer, enfim, a fé dele vai esfriar. Certamente, esse assunto tem que ser tratado com muito cuidado com os nossos jovens. A nossa juventude está agora na idade escolar, alguns deles estão chegando às universidades. Realmente, essas pesquisas apontam esses números, só que o que nós precisamos entender é que outras pesquisas apontam que a quantidade de jovens que terminam o ensino médio, jovens cristãos que terminam o ensino médio, mesmo quando eles não vão para a universidade, um grande contingente também se afasta da fé cristã. Então, o problema não é a universidade, o problema não é o centro educacional. Existe uma série de fatores e esses fatores devem ser bem trabalhados. Um desses fatores
é que quando chega nessa fase, o jovem chega num momento de maior liberdade, maior autonomia. Ele entra para o mercado de trabalho, começa a receber a sua própria renda, muitas vezes se afasta da família, toma suas próprias decisões e muitos deles acabam abandonando a fé cristã. É claro que aqueles que vão para a universidade, eles têm um maior desafio, porque ali vão receber um ensino que desafia a fé cristã. Mas volto a enfatizar, o problema não é a universidade, o problema não é o ensino em si. A questão é o preparo necessário que o jovem cristão precisa ter, seja ele novato, ou seja, um cristão mais antigo. Esse cristão, esse crente, ele precisa ser preparado para ser inserido dentro desse ambiente. Com essas observações, quais são as características que nós notamos na educação contemporânea? Primeira característica que se nota na educação atual é a propagação, a difusão de um certo relativismo. O relativismo é um conceito que afirma que não existem absolutos, não existe verdade absoluta, não existe moralidade absoluta, existe somente a ideia de relativismo, ou seja, a verdade para mim é uma, para você é outra. A moralidade para mim é uma e para você é outra. Esse tipo de concepção está impregnada nas nossas escolas e nas nossas universidades. Isso faz parte da forma educacional como se forma esses alunos na atualidade. Evidentemente que esse relativismo ele tem consequências notáveis. Se não existe uma verdade absoluta, se não existe uma moralidade absoluta, então tudo o que vai sobrar é um subjetivismo, ou seja, aquilo que eu estabeleço como a minha verdade é a verdade que vale para mim, pouco importa se vale para você. A moralidade que eu acho melhor para mim, o comportamento ético que eu acho mais adequado para mim, é o comportamento ético que eu vou seguir. Veja, esse tipo de pensamento, ele tem consequências e consequências prejudiciais. O relativismo, ele acaba com um padrão moral, um padrão ético a ser seguido na sociedade. Mas exatamente esse tipo de pensamento que está sendo disseminado nas nossas academias, nas nossas escolas, ou seja, não existe o certo e nem o errado. Na verdade, o que existe é uma escolha por parte da pessoa sobre determinado assunto. Uma outra característica do ensino da contemporaneidade é exatamente o naturalismo ateísta. O que é o naturalismo ateísta? Nas escolas e nas universidades, parte-se do pressuposto básico que o naturalismo é a melhor explicação para a existência do homem. Naturalismo, eu estou me referindo aqui a uma cosmovisão que parte do princípio que a única coisa que existe é a matéria. Tudo aquilo que nós somos decorre de processos naturais. Por essa razão, muitos professores, inclusive nas universidades, vão defender que na universidade não é lugar para se pensar em religião, não é lugar para falar sobre espiritualidade. Isso porque, muitas vezes, o jovem cristão ele será convidado a deixar a sua fé fora da sala de aula. Esse tipo de pensamento domina na atualidade não somente as aulas de biologia, que utiliza o evolucionismo darwinista para explicar a origem do homem, a seleção natural e o ponto da história em que nós chegamos. Esse tipo de naturalismo ateísta considera a religião muitas vezes como uma invenção do homem e o próprio Deus, como diria Dawkins, como algo que foi criado, algo que foi idealizado pelo próprio homem. É aquela ideia que Dawkins vai apresentar. Dawkins é um biólogo inglês e é um ateu e faz parte de uma escola chamada antiateísta. Dawkins vai criticar ferrenhamente a religião e principalmente os cristãos por acreditarem na figura de um Deus. As ideias de Dawkins e de outros pensadores ateístas estão impregnadas na academia, na atualidade, e isso influencia a forma como as pessoas veem a ciência e a própria vida. Por fim, nós vamos
encontrar também nas escolas e nas universidades uma tentativa de doutrinação ideológica. O que eu quero dizer por isso? Doutrinação ideológica é uma tentativa por parte de muitos educadores de inculcar nos alunos um certo tipo de concepção ideológica, política, econômica e até mesmo moral. Infelizmente, grande parte daqueles que utilizam esse ponto de partida, principalmente em universidades públicas, vão utilizar ideias que advêm do socialismo e do marxismo cultural e tentam impregnar as suas ideias na cabeça dos alunos que ali chegam. Então, vejam como o ambiente estudantil, o ambiente acadêmico da atualidade é desafiador. Mas é preciso dizer que, apesar de todos esses desafios, apesar de todos esses riscos, o cristão não pode ter medo de chegar nesse ambiente. Isso porque esse ambiente ele é desafiador, assim como a sociedade, como a vida no mundo em geral. O crente ele vive uma vida de desafios permanentemente enquanto aqui estiver. Então, a universidade ou a escola simplesmente replica esse tipo de desafio. É preciso dizer aos jovens que eles precisam valorizar os estudos, nesse caso, tanto a escola quanto a universidade. Historicamente, o cristianismo sempre valorizou a educação. Se nós olharmos para a história das primeiras universidades que surgiram na Europa, todas as universidades elas tinham uma conotação religiosa, elas advêm de um histórico cristão. Isso porque no próprio seio do cristianismo, se nós olharmos para o Antigo Testamento, nós vamos perceber o valor que a nação de Israel dava à educação. Isso vai ser replicado na história do cristianismo quando as primeiras universidades elas foram criadas. Então, o cristão, nós que fomos escolhidos, nós que fomos redimidos e nós que fazemos parte da comunidade cristã, nós precisamos igualmente valorizar a vida da mente, ou seja, valorizar a capacidade racional que Deus nos deu para utilizar para os propósitos do reino e glorificação do nome do Senhor. Diante disso, o que nós precisamos fazer em relação ao nosso jovem, e essa lição bíblica é um início disso, mas que deve aumentar ainda mais, é preparar a juventude para chegar nesse ambiente estudantil. Como ele vai responder quando a fé cristã foi atacada na escola? Como ele vai responder quando um professor que não é crente atacar a sua fé, atacar a sua religião, quando ele chegar na universidade? Então, o que nós precisamos fazer como professores, como líderes, é exatamente capacitá-los para que eles tenham preparo bíblico e apologético. Nesse aspecto, há um texto bíblico aqui, salutar, que está em Colossenses, capítulo 2, versículo 8 em diante, que diz o seguinte: tende cuidado para que ninguém vos faça presa sua, por meio de filosofias e vãs sutilezas, segundo a tradição dos homens, segundo os rudimentos do mundo e não segundo Cristo. Então, a nossa juventude precisa ser preparada para esses ambientes. Então, eu mencionei aqui com relação ao preparo. Que tipo de preparo que nós precisamos dar à nossa juventude? Um desses preparos, preparo bíblico. E esse preparo começa no ensinamento das escrituras, das doutrinas primordiais. E isso pode ser feito na escola bíblica dominical. Um outro tipo de preparo, que também diz respeito ao preparo bíblico, mas um preparo um pouco mais refinado, um pouco mais específico, que é exatamente um preparo na área da apologética. Apologética é uma área da teologia que capacita o crente a dar razões da sua esperança. O texto áureo da apologética se encontra na primeira epístola de Pedro, capítulo 3, versículo 15, quando ele diz: estais sempre preparados para responder com mansidão e temor a todo aquele que vos pedir a razão da esperança que há em Cristo. Então, o jovem, aproveitando desse tema,
mas não somente nessa lição da escola dominical, mas em outras oportunidades, ele precisa ser preparado, ele precisa ser capacitado. Ao ser questionado na universidade ou na escola, seja pública ou seja numa escola particular, a responder a esses questionamentos, porque de fato ele é crente, por que ele acredita na igreja, por que ele acredita na Bíblia, por que ele entregou a sua vida a Cristo Jesus. Se ele estiver preparado, ele pode ir para a escola, ele pode ir para a universidade, em vez dele perder a sua fé, ele vai ganhar muitas outras almas para o reino de Deus. Então, nós temos uma lição crucial, importante, e você pode discutir esse tema. Volto a dizer que essa videoaula, ela apresenta tão somente algumas diretrizes básicas. Um outro conteúdo adicional você vai encontrar no livro de apoio de minha autoria, mas recomendo também que você pesquise o outro livro que escrevi pela CPAD, que é O Cristão e a Universidade. Ali eu tenho um estudo mais aprofundado sobre a vida cristã nas academias. Que Deus abençoe a tua vida, que tenha uma aula rica, uma aula proveitosa e que os seus alunos, eles cresçam na graça e no conhecimento do Senhor Jesus. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. CPAD, a editora da Escola Dominical.